gente percebeu que estava tendo um aumento pós-pandemia de excesso de peso, até mesmo de desnutrição. Como a nossa área de abrangência é muito grande, nós priorizamos as crianças menores, as que estão no CMEIs, aquelas crianças até 12 anos e até 14. O intuito do projeto é que a gente traga a saúde, a equipe multi, para dentro das escolas, para levar essas mães para dentro da unidade da saúde, para a gente conseguir ter um tratamento mais efetivo. Como me veio essa ideia? A gente deve começar a prevenção ali na gestante, nas crianças, né? Nos menorzinhos. E como nós temos uma equipe multiprofissional e que eles já atuam nas unidades de saúde e nas áreas adjacentes às unidades, nós pensamos em promover saúde para os escolares. Quando você começa essa orientação numa idade ainda no início, né, evita-se vários problemas de saúde. Algumas crianças ficam sem atendimento, os pais trabalham o dia todo, não tem como passar a prevenção para elas. E nas escolas, os professores estão um pouco mais perto das crianças e com a saúde interagindo, fica muito mais fácil a prevenção. Hoje, o SUS já oferece kit de higienização. Toda escola tem, as crianças têm suas escovinhas. Vem o kit com a escova, Colgate, fio dental. Então, assim, só não cuida da saúde bucal quem não quer. Até para a família, até os pais, eles têm participado também. Ela chega em casa, a primeira coisa de manhã quando acorda, que é a escovinha para escovar. Então, o projeto aqui ajuda a gente em casa a complementar um pouquinho, né? Incentivar eles. A criancinha, os menores, os adolescentes têm uma facilidade de memorização incrível. E melhor ainda, que eles estavam passando para os pais, familiares e vizinhos o que estavam aprendendo com essa equipe. Era uma vez uma princesinha que vivia num lindo castelo. Na hora do almoço... E essa forma interativa que eles trazem, aqui eles implementam no aprendizado da criança, faz com que elas entendam dessa forma lúdica a importância do escovar, a importância da saúde bucal, a importância de uma alimentação saudável. Mamãe, não pode ficar comendo muito açúcar. Mamãe, não pode ficar comendo muita gordura. Então, assim, elas estão procurando mais a verdura, a fruta, né, no dia a dia. Elas estão tendo essa conscientização saudável da alimentação. A gente incentiva as crianças e incentiva os pais também, porque as crianças querem uma fruta, contam na escola como que foi. Então, assim, a gente vê uma melhora na qualidade do que eles estão comendo. Com a atividade lúdica, a gente vê que até as lixeiras das escolas têm melhorado com o que eles têm trazido. Acho que a base hoje, nessa área que eu trabalho, que envolve saúde, escola, é o exercício físico. Então ele trabalha a conscientização que essa criança hoje ela já vai crescer com essa visão da importância do esporte, da importância da atividade física no dia a dia. A gente conseguir juntar saúde e educação é extremamente importante, porque a gente consegue tratar o problema no início, para evitar que futuramente venham a ter crianças com desnutrição ou até mesmo com obesidade. Nós estamos felizes com esse projeto, porque os pais estão interagindo, estão participando também, quando as diretoras nos chamam para fazer reunião. Isso está sendo muito bom, muito gratificante. Ele não só tem acontecido aqui nesse cenário educacional, mas também ele tem estendido a toda a população. Esse trabalho pelo SUS é muito importante, porque tem muitas pessoas carentes que não têm condições de como a gente pode atender lá fora. Na verdade, o SUS é para quem gosta de desafios, para quem gosta de fazer, de realizar. E nós temos uma equipe aqui que gosta. E eu, particularmente, eu gosto de cuidar da população.